Amigos da TV da Atuba, estamos começando mais uma entrevista da semana, hoje recebendo aqui Agnaldo, grande parceiro, amigo e um dos melhores locutores aqui da nossa região. Agnaldo, obrigado por você ter atendido a TV Inda e eu queria que você falasse um pouquinho aí da, da sua experiência aí de locutor aí, que só dá você aqui na região, viu? <laughs> Deli, primeiramente, muito obrigado a vocês aí da TV Indaiatuba, me convidando a participar com vocês desse trabalho maravilhoso. E só tenho a parabenizar, né? Eu, eu costumo até elogiar muito o trabalho do Deli e toda a equipe, porque todo evento que eu estou trabalhando, eu dou uma olhada lá, tem o um pessoal da câmera ali do TV Indaiatuba fazendo o trabalho, registrando também os bons momentos. Então, parabéns a vocês também. Como é que nasceu essa, essa coisa no sangue aí de locutor de, de rádio de, de... porque eu, eu vejo que assim que você a paixão pela rádio é, você e a rádio tem uma paixão muito grande né Telê na verdade isso vem de pai para filho meu pai é, ele começou nos anos 60 na rádio ABC em Santo André né e juntos ele trabalhou com o Lombardi, na época, um, um né, parceiro de, de trabalho ali do Lombardi. Na época também com o Tônico Tinoco, também, que apresentava um programa sertanejo. E meu pai também sempre foi de, de moda sertaneja, apresentar eventos e tudo mais. E eu ia, quando pequeno, eu ia, acordava cedinho. Meu pai fazia, fazia aquele programa de manhã, né, que era tradicional já na, na rádio. Na é época Exatamente, aquele programa de acordar de manhãzinha, curtir aquele sertanejo raiz, né? E eu acordava cedo e ia com meu pai para a rádio, para não ficar em casa. Né? Ele, com cinco aninhos, mais ou menos, já estava ali acompanhando. Então isso foi me estimulando a fazer um trabalho e dar sequência ao trabalho do meu pai. E hoje estou aqui, envolvido aí no rádio também. E é um grande prazer trabalhar. E hoje você está com um projeto aí que é a Rádio Dom Pedro. Eu queria que você falasse um pouquinho isso aí. Porque eu vou falar uma coisa para você. A Rádio Dom Pedro é um sucesso aqui em Daí atua. Obrigado. Né? É, inclusive nós estávamos conversando em off, eu nem sabia que, inclusive, o pessoal que quer ouvir a Rádio Dom Pedro é só acessar lá www.rádompedro.com.br. E eu queria que você falasse desse projeto, como é que nasceu esse projeto, porque é um projeto de sucesso. Perfeito. Na verdade, esse projeto eu conheci quando eu passei pela Rede Antena 1, que eu trabalhei na Rede Antena 1 durante 12 anos, né? E passando por ali eu conheci um sistema que eles trabalhavam com shopping centers. Como era? De um único estúdio, e alimentava vários shopping centers pelo país, com propagandas diferentes em cada ponto. Eu falei, poxa, por que não levar isso para a parte de público, né? No caso, aí, lugar, local aberto como praças públicas e tudo mais. Foi quando eu entrei com um projeto né, na Prefeitura de Indaiatuba, no ano de 2003, 2002, eu entrei com esse projeto. No ano de 2004 saiu. Porque aí houve o interesse também da, da, da administração em estar também divulgando o que acontece aqui na nossa cidade para as pessoas que estão circulando pelo centro. Né? Foi onde nós conseguimos interligar três praças ao mesmo tempo, com um único estúdio, e também retransmitir, através da rede mundial de computadores, o nosso sinal. E o legal é que é uma, uma programação bem eclética, né? O pessoal tem sertanejo, tem pop, tem. É, toca um, um pouquinho de tudo, né? É, levando em consideração a diversidade de pessoas e gostos também das pessoas que passam pelo centro, né? Então nós tocamos de tudo um pouco, de tudo um pouco. Claro que nós partimos mais para o lado do saudosismo, né? para resgatar aquela história das praças antigas, porque a ideia é essa. A ideia é trazer a história do coreto, a história da, da, da rádio que já existia muitos anos atrás aqui em Dayatuba, já esse trabalho trabalho de alto falante. Nós só demos uma modernizada, na verdade, né? e dividimos isso aí, distribuímos pelas praças, pelo centro. Então ficou realmente uma coisa bem gostosa de ouvir e músicas que a gente não consegue ouvir em outras rádios por aí fechadas. É, eu sou suspeito para falar do, do Agnaldo, porque eu sou fã dele, eu admiro o trabalho que ele <laughs> faz. Você está sempre aí apresentando os grandes eventos aqui da cidade. Primeiro eu queria perguntar para você, Agnaldo, como é que você vê a rádio hoje em dia? Porque assim eu acho que a rádio, principalmente a, a, a parte de AM, ficou parada um pouco no tempo. Né? É, quis manter a raiz, porém não acompanhou a nova tecnologia. Né? Mas como é que você vê a rádio hoje em dia? É, na verdade, a rádio AM ela está passando nesse momento por uma transição. Tá? Mas vamos lá, vamos analisar a, a rádio. Eu costumo, eu costumo dividir a, a, o AM com o FM da seguinte forma: o AM eu consigo enxergar como um veículo de comunicação. Quando você se comunica, você acaba é, debatendo assuntos, conversando bastante. Né? Já o FM é mais a locução, é uma coisa mais rápida, né? mais, mais, é muito mais rápida, anunciando músicas e vai direto no assunto. Ah, então, essa transição da rádio AM que está acontecendo agora, está acontecendo, inclusive, aí a, a Rádio Jovem Pan, é uma rede que está encabeçando aí também essa luta para digitalizar a, o sinal AM. E com isso vai melhorar muito aí o sinal, o trabalho. E com certeza o pessoal vai ter que se adaptar também a essas novas tecnologias né, que vem surgindo aí. E vem surgindo com tudo aí com a internet, com tudo mais. E a forma também de lidar com o público. E essa parte também está tá mudando, né, porque o contato agora está sendo através das redes sociais é muito mais rápida a pessoa pedir uma música ou buscar informações. E a rádio. Eu costumo dizer também que a rádio é um dos veículos mais rápidos ainda de comunicação. Quando você pega um celular, você está no ar já dando a notícia, né? Quanto diferentemente de outros veículos que precisa montar um equipamento e tudo mais para poder estar tá, tá resgatando aí alguma coisa para lançar. Mas eu vejo que está passando por esse processo, levando em consideração também que existem aí muitas outras rádios comunitárias que estão surgindo, não é um canal que o governo também abriu a Anatel para que as pessoas possam também Abrir é, mais veículos de comunicação. Mas, claro, corre um risco também nisso, de pessoas despreparadas, passando informações também errôneas ou mesmo com dificuldades, para as pessoas entenderem. Então, isso é uma faca de dois gumes. É, eu, eu, até tava, eu vou falar três pontos aqui. Primeiro, é, eu amo rádio. Eu gosto muito de rádio. Eu até brinco com o pessoal que eu tenho dificuldade de transmitir jogo na TV. Por causa da rádio. Na rádio, nós é, criamos a emoção na cabeça de quem está ouvindo. A, a TV, não, ela tem a imagem ali, não tem muita. O, o que você acrescentar né, é a imagem que está vendo. Então, esse é um ponto. Eu tenho essa dificuldade porque eu sempre gostei de rádio. Então, você cria a emoção na cabeça da pessoa, que isso, inclusive, é, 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 ajuda a desenvolver o intelecto da pessoa. Isso tem que levar muito em consideração. Segundo, sobre a, a rádio comunitária. Você é a favor? Não, eu sou totalmente a favor, sim, de rádio comunitária, desde que, claro, no, estejam todas no molde, no molde é, estabelecido pela lei, não é? que tem muitas diretrizes aí. Por quê? Eu vou explicar o porquê isso. Eu trabalhei muitos anos, como eu disse, na rádio Antena 1, na rede, e acompanhei de perto a vida dos engenheiros ali. E nós estávamos muito próximo. a Rádio Antena 1 está aqui em Campinas, está muito próxima do aeroporto. O que tinha, às vezes, de reclamações com interferências, porque as pessoas às vezes acham que é somente colocar um transmissor no ar e está transmitindo um sinal. Não, existem os cuidados aí para não dar aquele famoso espúrio né, que pode realmente afetar a comunicação de outros veículos aí, como ambulâncias. E aviões e tudo mais. Mas, for, fora isso, né? vamos, vamos dizer: as pessoas que assumem um microfone têm que ter primeiro a responsabilidade de saber o que está sendo falado. Né? Eu escutei essa semana, só cortando você, Guilherme, que existe muito aventureiro dentro desse, de, de, Não vou nem falar da, da rádio, mas no, no meio de comunicação. Existem pessoas que não têm compromisso, que são despreparadas e, principalmente, ouviu dizer. Né? Não sei se você concorda com isso. É, o que roda realmente hoje é isso mesmo, né? Nunca a pessoa fala assim, não, eu tenho certeza do que eu estou falando. Não, é realmente. Eu ouvi dizer, segundo tal pessoa, tal. Porque o jornalista, o jornalista de credibilidade, é, o repórter, é, é, o comunicador em geral, ele tem a fonte dele. Ele tem a fonte dele e aquele famoso furo de reportagens que era uma coisa muito valorizada no passado, Exatamente. não é? Hoje já não existe muito isso. Existe o camarada que ouviu falar e vai lá e propaga aquela, aquela notícia. Como é o caso, até vou falar das redes sociais aí, que acontece muito, né? Muito, muito. Tem, daqui a pouco anunciaram aí a morte de um famoso ali, e na verdade o cara não morreu. O que eu quero dizer? Isso daí já mostra o despreparo de como passar essa informação. E depois aí que disseram que qualquer pessoa pode fazer jornalismo, eu discordo disso. Né? Há um tempo atrás aí não precisava nem diploma, ou não sei como é que está a situação agora. Mas diziam que jornalista não precisa ter diploma para fazer jornalismo. Engano. Eu acho que tem sim que passar pela faculdade, tem que sim que cumprir todos os cursos ali para conhecer um pouco mais de como funciona a comunicação. E até porque é o seguinte, é uma coisa que não se ensina na faculdade: compromisso. O compromisso e a responsabilidade, que isso aí é de berço. Sem dúvida nenhuma. Né? Isso faz parte do profissional bem-sucedido, eu acho. Inclusive, ontem eu estava conversando com uma pessoa. Respeito, eu falei que eu ia fazer a entrevista da semana com você. Chama Charles Oliveira. Ah, o Charles, ele, determin... amigo. Ele, ele, ele se referiu a você como o professor. Não, não é isso. Não. O Charles realmente está há muitos anos aí aqui na cidade, fez locução bastante tempo também. E o Charles tem um timbre de voz diferenciado. E Eu sempre elogiei ele pelo trabalho dele. E agora eu fiquei muito feliz em saber que ele canta também, né? Até então ele não cantava antes. Então se preparou também. Isso mostra que as pessoas têm o potencial. E é só trabalhar esse potencial que acaba descobrindo mais talentos. Então eu fico muito feliz, um grande abraço ao Charles, grande parceiro aí, nosso aí da vida de comunicação. Então tá, jóia, o papo tá bom aqui com o Agnaldo. Nós vamos ao intervalo, daqui a pouco eu vou apertar ele aqui, ele vai falar sobre fazi, <laughs> sobre rodeio, sobre os trabalhos que ele vem ter, tem feito nesse meio aqui. Aguenta aí que a gente volta já já. Aqui na Taurus Rodeio Best Country, aqui você encontra as melhores roupas e os melhores acessórios: botas, calças, chapéus, cintos e fivelas das melhores marcas e com os melhores preços. A Taurus Rodeio Best Country fica na rua 13 de maio, número 532, o telefone 2516-2228 e o 2516-2688. Taurus Rodeio Best Country, sua melhor. Loja Country aqui direto. Voltamos aqui com a entrevista da semana, hoje recebendo meu amigo aqui, o Aguinaldo, locutor. E agora também é apresentador de rodeio, tá? Eu fui em dois rodeios, eu vi você. E tu e faz-se si. Como é, que é, como é que é essa vida de apresentador de rodeio aí? Desse... Porque, na verdade, não é apresentador, é o cerimonialista de rodeio, né? É, exato. Na verdade, eu, eu entro como o, a, o camarada da propaganda do rodeio, né? E fazendo também a abertura, toda aquela parte de abertura ali do rodeio, que tem aquele cerimonial do rodeio, né? Não faço locução, ou, né, narração de rodeio. Essas coisas eu não faço, mas realmente admiro muito os profissionais que trabalham e como o pessoal ama, é incrível isso daí. O pessoal que gosta do rodeio, que gosta da, da festa do peão, é, é uma paixão assim inigualável. E eu me identifico muito com essas pessoas porque eu fui, fui criado no, no mundo sertanejo, né? E gosto muito realmente. Quantos anos faz isso? Faisi, entre e festa do peão, eu devo ter já um, uns oito, nove anos já apresentando. Então se é um caso à parte da sua vida. Né? <laughs> Faisi é. Inclusive Faisi, até aproveitando, eu participei não como trabalho, como profissional, mas como espectador da primeira Faisi aqui em Dayatuba, né? Na época ainda era o prefeito Clen Ferrari, se não me engano. Então, eu conheci ali, eu tive o prazer de conhecer Zé do Prato, conheci ali o Jorge Moisés, era um molequinho o Jorge Moisés ainda, hoje não que ele esteja velho, viu, mas está bem, bem, bem usado já. <laughs> um grande abraço, Jorge, aí sempre acompanhando o Marruco Velho, ele que começou ali o trabalho com Zé do Prato, aqui em Daiatuba também, americana. Então, eu tive o prazer de conhecer aí toda essa, essa turma no início, na formação aqui da FAICI em Indaiatuba... é um grande prazer. Então, eu tenho, eu, esse vai ser o terceiro ano de FAICI. Nosso, né? E fizemos FAICI. Depois estamos lá e tu encontramos com o Aguinaldo comandando lá com maestria, como sempre. Lá o, o rodeio a região aqui sempre está solicitando você para fazer esse tipo de trabalho, né? Porque deu certo na FAICI, né? É graças a Deus eu tenho, eu tenho feito um trabalho aí reconhecido, não é? Reconhecido, inclusive há pouco aí, até fugindo um pouquinho da parte do, do rodeio. Eu estive fazendo um trabalho com a presidência da República aqui. Exatamente. É, que, os Exatamente. quais me convidaram para estar tá apresentando. Para mim também foi uma surpresa aquele dia, porque eu fui para ser o STEP, na verdade. Aí chegando lá, o pessoal da presidência já se movimentando ali do cerimonial, disse: olha, você vai apresentar, você vai chamar links é, de oito estados do, do Brasil, então se prepara aí. Nossa, eu li rapidinho aquilo ali, entrei. Então, claro, é um reconhecimento do trabalho, a confiança também das pessoas. Aqui em Dayatuba não é diferente, através do presidente Barbosa, aqui da FAICI, a qual agradeço muito. Teve também outras, é, outras pessoas aí à frente da festa que nos convidaram e eu fiquei muito feliz desse trabalho. E tu também, mesma coisa. A Selena Monteiro, um grande abraço aqui. Selena, grande parceira também, lá do rodeio de Itu, que nos convidou e eu fiquei muito feliz em estar participando. Claro que às vezes surge alguns outros trabalhos também para serem feitos em outras cidades da região, mas, é, devido à agenda, a correria que nós já temos fechado aqui com o trabalho em Dayatuba, fica inviável estar tá acompanhando. Mas é um grande prazer participar sempre do mundo do rodeio. Como é que foi a FAICI 2015 para você? O que, que você achou da FAICI? Bom, foi uma das melhores FAICIs que eu já participei. Por quê? Em público, em shows, em estrutura também. Porque é de tirar o chapéu aí para toda, toda a diretoria da FAICI. Pelo empenho, buscando parcerias e melhorando cada vez mais. E olha, eu fiquei surpreso até com o público, a quantidade de gente. Nós que estamos ali em cima do palco, você tem uma visão. Maciça das pessoas que estão ali é, participando. E você sente realmente a vibração, né? essa esse contágio, essa energia das pessoas ali embaixo com, com o palco, com o público. É muito gostoso. E eu conversando em off aqui, ele não quer que eu fale isso aqui, mas eu vou falar. Eu falei já pra... eu falo sempre assim: não conta para mim que eu conto. E eu conversando com o Barbosa, e o Barbosa falou dele: eu quero que a FAICI chegue a ser uma das cinco melhores festas do estado de São Paulo. É, a FAICI hoje, é, claro, vamos, vamos tirar Barretos da história, porque Barretos... O Barretos é o concurso. É, o Barretos Barretos realmente é uma, é uma coisa assim monstruosa. Quem, só quem esteve lá, quem, quem passou por alguma festa de rodeio lá, sabe realmente o que é Barretos. É um caldeirão aquilo lá. Indaiatuba se desponta, assim como uma das maiores festas do estado de São Paulo, do interior paulista, com certeza, e tem tudo. Para se tornar aí uma referência, como já é uma referência na região, agora a nível nacional. Eu queria que você contasse lá o que aconteceu: é, que nós estávamos lá no palco filmando, estava a TV em com você, nós estávamos conversando, e o touro saiu por cima. Eu queria que você contasse essa história, o que, que aconteceu? <laughs> eu só dei uma olhada, tinha uns, uns camaradas ali, como, filmando ali do lado do palco, até pediram falou eu posso subir aí para fazer umas filmagens? Claro, sobe aqui, vamos lá. O palco estava ainda aguardando né? o preparo de um show, não lembro que show que era. Estava é, lá o Deli, do lado ali, com o pessoal cinegrafista, e daqui a pouquinho o Touro. Ele, claro, o Touro tem uma energia danada, é uma saúde fora do comum, é bem tratado o animal, e o animal, claro, vai procurar o um local mais fácil de sair. E foi por cima que ele buscou, né? <laughs> A hora que o dele viu esse touro pulando ali, nossa, ficou branco ali o Mas eu, eu, não tem eu, perigo eu, eu não, porque eu eu os profissionais da Lida ali, o pessoal tem muito cuidado, a, inclusive para cuidar bem do animal e também, claro, não deixar ele, ele participar em nenhum momento com o público, que é um risco maior. Então, esse é um ponto que eu gostaria de tocar. É, existe, né, algumas... É colocações que eu vou dar minha opinião aqui porque eu vi você viu que a gente acompanhou fizemos uma matéria sobre isso dos maus tratos com o touro né e eu posso falar eu estou falando por mim o que eu acompanhei da FAICI, é uma coisa totalmente diferente do que as pessoas falam falam que colocam dão choque no testículo do boi é, amarram coisas no testículo do boi e aperta e não sei o que eu queria que você falasse, porque eu já falei isso. E eu acompanhei, e eu acompanhei é, pessoas que criam esse tipo de touro para competição, porque é um atleta, é um atleta. E o investimento é muito alto, Arnaldo. Eu, eu, eu vi, eu vi é, lugares que o touro tem piscina, né? Piscina para ele se exercitar, tem esteira, tem. Olha, eu vou falar. Tem muito touro que é melhor tratado que muita gente. Tem, tem sim. Eu vou até aproveitar aqui, e, e com todo o respeito né, ao pessoal da proteção animal, eu também me considero um protetor animal. Gosto muito, realmente. Então, é, por experiência própria, eu que nasci na roça, assim, no meio, lidando com cavalos, lidando com touros, com boi, e conheci nesse mundo do rodeio também. Esse trabalho dos profissionais. Veja bem, existem muitos rodeios, às vezes, que. Tem rodeios clandestinos, sim, que surgem por aí, acontecem. Mas quando você fala em profissionalismo no mundo do rodeio, não existe maltratos com animais. Pelo contrário, é um investimento em cima de um atleta. Tanto é que, que eu falo atleta, porque no mundo do rodeio, muita gente não sabe, mas 50% da nota é sobre o touro. E 50% da, da, do restante da nota. É sobre o peão. Então, o peão depende também de um touro bom, um touro sadio, para poder dar a pontuação a ele. Então, com isso, eu posso garantir que não há maus tratos a animais, pelo menos no mundo do rodeio, no profissionalismo. Vamos deixar bem claro isso no profissionalismo. E tanto é que quando as pessoas falam que aperta o testículo do touro, não. A corda americana ela não tem contato direto com o testículo do animal, de modo nenhum. O que acontece é que o, o, todo animal tem uma cócegas, umas cócegas no vazio, que é embaixo ali, exatamente ali. A hora que trisca qualquer coisa ali, ou encosta, ele, ele cl claro que não. É uma cócega, não é apertar, não é nada disso. O que acontece é que ele, claro, vai pular para e também mostrar. Uh, o esporte que faz parte desses saltos, esses pulos dele com, com, com o atleta. E eu vou falar uma coisa para você: ele não, ele não se sente bem, lógico, com alguém montado em cima dele. Já é um incômodo que ele quer se livrar, ainda Sim. mais essa, essa, essa coisa. E nós acompanhamos lá, o Aguinaldo gente, é, veterinários, é, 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 pessoas é, de associações protetoras lá acompanhando né, e até se surpreendendo, né? Sim, o trabalho, inclusive, aqui eu vou falar da FAICI, que está mais próximo de nós aqui nesse trabalho. Né? Nós temos acompanhado muito de perto. O presidente Barbosa e toda a equipe, eles abrem a FAICI para as pessoas, a proteção animal, não é? todo o pessoal, a estarem acompanhando de perto o trabalho dos veterinários e os trabalhos do pessoal da LIDA também, junto a esses animais. Então, isso, é, as pessoas vêm de perto, que não tem realmente, não existe esse mal, maltrato ao animal no mundo profissional do rodeio. Então isso daí é, é acompanhado de perto pelos profissionais. E você sabe que eu vi uma cena lá em Jaguariúna que me chamou muita atenção. Tinha um touro que eles ficam naquele cercadinho, porque é aquela fila de touros, né, para entrar na arena, e tinha um touro que ele estava com um carrapato. O dono do touro, não sei se é dono ou se é. responsável pelo touro, foi lá, tirou o carrapato, foi lá e pegou um remédio e passou no... no... Negócio. Então para você ver, ele é acompanhado diretamente, né? pelo, pelo, pelo proprietário ou pelo por quem cuida deles e é um cuidado extremamente rigoroso. É, é o que você disse há pouco aí. O, o, o profissional que cria o touro pro rodeio, ele tem a preocupação porque é um investimento dele e tem touros aí que não custa. é pouco o investimento, não. né? E tem touro que custa realmente aí fortunas. Por quê? Porque é um atleta. Assim como um atleta de futebol é bem valorizado no país, porque tem um talento, tem touros também que tem. Né? Teve touros aí, conhecidíssimos aí, novela, por exemplo, novela América, que teve lá o boi bandido, que ficou conhecidíssimo no país. Por quê? Porque era um boi atleta e diferenciado um dos demais. só para ele, né? É, é, aquele era um artista exclusivo. Assim como os outros também são bem tratados, mas aquele tinha realmente um privilégio a mais, porque era um touro diferenciado do mundo do rodeio. Então tá, Joia. Deixa eu só fazer uma pergunta para você. É, e a, como é que você vê os shows da FIC? Né, esse ano nós tivemos, é, passou Munhoz e Mariano, tivemos Henrique Juliano, tivemos Lucas Luco, tivemos, é, é, se não me falha a memória, o Rio Negro e Solimões, enfim, tivemos. Como, como é que você viu os shows esse ano? Os shows do ano passado foram shows realmente tops, né? É, inclusive o ano passado tivemos aí um boom de artistas, artistas que surgem às vezes aí em um ano temos uma dupla assim que explode, tipo Henrique e Juliano, foi foi, foi fantástico. E que simpatia que eles são. Né? Exatamente, e também são pessoas é, né? exatamente, né? muito bem sabe tratar realmente o público, sabe tratar os profissionais que trabalham em volta deles e, e realmente foi um boom, né? É, como esse ano agora de 2016 vem surgindo uma dupla que já o ano passado já estava sendo é, é, também monitorada pelo pessoal da FAICI. e agora eles vêm aí que é Pedro Paulo e Alex né? é o PPA que eles falam E nós conversamos com eles lá em, em, em Vinhedo perfeito CEMU, isso né? eu vi na até TV até a matéria para Faisi sim né? e são muito simpáticos inclusive já é o, são os primeiros contratados da FAICI, já desde o ano passado já, quando o Barbosa aí confirmou também, né, e agora veio a público também falar a respeito disso. E já estou sabendo que tem muitas novidades também bacanas para esse ano de 2016, mas quem vai estar tá passando aí é o Barbosa, provavelmente no mês de abril agora, para todo o pessoal. Então, o Barbosa não conta para mim, porque ele sabe que se ele contar, eu conto. Então ele não conta para mim. Ele, eu nós estivemos lá no presidente, acompanhando que você foi lá apresentando a, a primeira dama do presidente, inclusive Perfeito. um parabéns pelo trabalho, Obrigado. foi excelente. A, a sua participação. E o Barbosa falou assim para mim: Derninho, eu não conto as coisas para você, porque se eu conto para você, todo mundo fica sabendo. Você conta. Você ficou com fama de fofoqueiro, né? Eu então. falei: não conta para mim que eu conto, mas eu vou no ar e falo essas coisas, aí depois o pessoal não conta para mim. Né? Gente, o papo tá muito bom. Daqui a pouco eu volto com o último bloco com o Agnaldo e ele vai contar um pouquinho mais da, do seu trabalho e da sua carreira. Não sai daí. Aqui na Taurus Rodeio Best Country. Aqui você encontra as melhores roupas e os melhores acessórios. Botas, calças, chapéus, cintos e fivelas das melhores marcas e com os melhores preços. A Taurus Rodeio Best Country fica na rua 13 de maio, número 532. O telefone 2516-2228 e o 2516-2688. Taurus Rodeio Best Country. Sua melhor loja Country. Aqui direto. Voltamos com o último bloco do Entrevista da Semana. Grinaldo, vamos falar o seguinte: aqui nós fazemos diferente. Aqui, geralmente, a gente fala uma frase e a pessoa ela fala é, uma palavra para identificar aquilo que a gente o que, o que ele pensa sobre o assunto eu então, como comunicador vou usar é, um pouquinho mais de palavras lógico. tudo bem Aqui, não, a gente fala a palavra e você define da Ótimo. forma que você quiser Corinthians Corinthians rival do meu Santos você é santista sou santista de coração ah então tá João. eu sou ponte então eu sofro mais não tem jeito é, rodeio Rodeio, uma paixão também e Aprendi a, a gostar muito de rodeio E conheci gente maravilhosa no meio Faz-se Faz-se Uma escola Um aprendizado fantástico E a experiência que eu vou levar para o resto da vida Rádio Nossa, paixão, amor, vida Acho que é isso A comunicação que eu me identifico maior É com rádio E o rádio faz parte da minha vida hoje Rádio Dom Pedro Rádio Dom Pedro, um projeto que deu certo Um projeto que, que, que eu investi um sonho E vem dando certo Então eu fico muito feliz TV Indaiatuba TV Indaiatuba, um trabalho sério Que eu venho acompanhado, acompanhando Inclusive Todo o trabalho que eu estou Está ali a TV Indaiatuba participando também Fico muito feliz, parabéns, ao é trabalho de vocês Aguinaldo Locutor <laughs> Aguinaldo Locutor Está aí uma pessoa dedicada, uma pessoa que busca melhorar a cada momento, é, tem a, as, as falhas e tudo mais, mas sempre buscando se espelhar em pessoas com qualidade e agregando ainda mais a pessoa na locução, na comunicação para ter bons resultados. Música sertaneja, música sertaneja faz parte da vida, faz parte da infância, faz parte de, de todo meu, meu meu minha vida. Eu morei em fazenda. Era só música sertaneja. Meu pai, como eu disse, era de rádio. Música sertaneja faz parte do meu dia a dia. Reinaldo Nogueira. Reinaldo Nogueira, um gestor, um visionário aqui em Dayatuba que fez e está fazendo a diferença aqui em nossa cidade. Eu que já acompanhei pelo menos três administrações anteriores a ele e fez a diferença está fazendo em Dayatuba. Então, realmente, tem, tem uma visão, é um gestor fantástico que eu tiro o chapéu. E para finalizar, Indaiatuba Indaiatuba, cidade do meu coração Eu nasci em Santo André, São Paulo né? Já passei por Rondônia Até com meu pai Que morou também há um tempo em Rondônia Mas a cidade do meu coração Onde nasceu meu filho Onde constitui família Onde moro e realmente amo essa cidade Uma paixão Rinaldo Obrigado por você ter atendido a TV Indaiatuba Uma das poucas pessoas que eu posso falar Que eu sou seu fã muito obrigado, Deli. É, Eu o trabalho que, que você realiza por esse projeto da Rádio Dom Pedro, que está arrebentando aqui na cidade. Pessoal, todo mundo comenta pelo trabalho de cerimonialista que você faz, é, pelo trabalho do, na FAICI, pelo trabalho nos rodeios que você passa aí, e que a gente continue sendo amigos por, por muitos anos aí, até, até Deus decidir a nossa vida. Com certeza, e o destino não é já nos leva a isso, com certeza, não é no meio da comunicação, na amizade também pessoal que nós temos ele E eu quero agradecer de coração aí todo o pessoal da TV Indaiatuba pelo convite e estamos sempre aí acompanhando de perto o seu trabalho, o trabalho de toda a sua equipe e só parabenizá-lo pelo, pelo brilhante trabalho. Então sempre a gente faz, né? a gente é, define o nosso entrevistado da semana, eu posso de, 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 dizer do Agnaldo que eu sou suspeito, que eu sou amigo pessoal dele, uma pessoa extremamente competente, humilde, amigo e principalmente que falta para muita gente, profissional. Esse foi o entrevista da semana. Espero que vocês tenham gostado aí Aguinaldo, locutor, cerimonialista e comandante de rodeio. Até a próxima semana, se Deus quiser.